Aê pessoal, beleza? Eu sou o Max e hoje pessoal vou estar aqui mostrando para vocês pessoal é esse jogo aqui, Away Survival pessoal. Ele é um jogo que te dá a possibilidade aí de você estar jogando com animais e inseto e até o momento aí a gente só pode estar jogando com Petauro do Açúcar. Eu conheço ele por esse nome, mas ele pode ser conhecido por outros nomes também. Varia muito de acordo com o lugar. E deixa eu ver aqui. Vamos ver o que tem aqui nas configurações. Nas configurações tá de boa. Tá, deixa eu ver. Vou tá dando play aqui, pessoal. Aí. Nossa primeira gameplay, ó. Ih, rapaz. Aqui nessa demo, pessoal, a gente só pode voar até o momento. Mas quando o jogo for lançado, a gente vai ter a possibilidade. Opa, quase que eu bati ali. A gente vai ter a possibilidade de um mundo aberto, né? Pra você que conhece jogos. Gosta de jogos de survival, quase eu bati! Meu Deus! Jogos de survival, você vai gostar muito desse jogo. Porque imagine você jogar com um urso, um lobo, um grilo, besouro, isso, esse jogo aqui vai te dar essa possibilidade de você estar tendo experiências diferentes com cada, com cada animal, inseto, e eu gostei muito da proposta desse jogo, e pelo que eu tava vendo lá, o jogo vai ter uma proposta de um mundo aberto, rico, e com uma variedade muito grande de animais, inseto e vegetação, e no momento aqui, como vocês estão vendo aqui, a gente só pode voar até o momento, mas só essa gameplayzinha aqui, essa demonstração da gente tá podendo voar, eu já gostei. Opa, batemos ali. Meu Deus. Morremos. Aí, pronto, carregou de novo. Tá, aqui pessoal, tô jogando o controle do Xbox One e o jogo já tá com suporte pra controle, caso você tenha um controle aí e goste de jogar no controle, a gente vai ter essa possibilidade também. Opa, deixa eu tentar. Eu vou tentar chegar ao final da. Meu Deus! Que isso? Tado! Jogar pro lado. Olha, o sistema dele de voar, pessoal. Opa! É muito maneiro, gostei muito. E aqui no jogo, pessoal, a gente vai ter a possibilidade também de batalha, né? Que é um survival. A gente vai ter que estar caçando aí com o nosso bichinho, né? No caso, o inicial é esse Petauro aqui que eu tô jogando no momento. Ele é um dos bichos iniciais. E caso você fique interessado no jogo e queira testar essa demo aqui também, tem ela na Steam. E você pode também estar dando uma olhada lá no Kickstart deles e estar contribuindo lá pro projeto deles. Bati. Você pode estar ajudando lá no projeto. O jogo já está sendo vendido. E ele está previsto aí para ser lançado em 2020. No caso, ano que vem. E tá perto, falta pouco. Meu Deus do céu, ainda não peguei o jeito aqui dessa essa parte aqui. Tem umas partes ali muito... Opa! Muito complicadas de passar. Consegui... Opa! Pessoal, ai! Quase! Ai! Meu Deus, o jogo é muito divertido, ó. Aprovado. É só a demonstração e eu já gostei, hein? Imagina quando lançar o jogo! Quase que eu bati na árvore. Caraca. Opa. Olha que manobra. Caramba. Bati no chão. Meu Deus do céu. Tá, pronto. Aí vai estar passando, pessoal, algum dos bichos aí na tela também pra você estar vendo.
Eu gostei também que você vai ter a possibilidade de jogar com inseto, né? Poucos jogos trazem essa proposta aí de você estar jogando com essa variedade tão grande de insetos e mamíferos. Opa, meu Deus, meu Deus, meu Deus. O inseto que eu vou querer jogar, o primeiro que eu vou querer jogar vai ser o Louva-a-Deus. Louva-a-Deus, eu achei ele muito maneiro, hein? Eu ainda não vi o sistema dele de batalha não, mas eu cheguei a ver um trechinho de um Louva-a-Deus andando em cima de um tronco. Poxa, eu gostei muito. Opa, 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 consegui desviar. Ai, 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 ai. Pessoal, eu espero aí que vocês tenham gostado aí desse joguinho. Eu descobri ele recentemente e... opa! Sem querer mexendo no na Steam, eu descobri ele. E eu espero aí que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? O vídeo foi mais para mostrar aí, para você estar conhecendo esse jogo aqui. Eu acho que vale a pena dar uma chance e testar ele. Opa, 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 opa. Muito obrigado aí por ter assistido. Um grande abraço. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Ative o sininho, comente aí, compartilhe, deixe seu like. Falou e fui. Ia, cheguei ao final. Só que não.